Olá, bem-vindos ao Giro Militar, o canal que traz todas as notícias e curiosidades do mundo militar para você. Inscreva-se, deixe seu like e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Coreia do Norte teria lançado mísseis balísticos no mar do Japão e drones atacaram base dos Estados Unidos. O primeiro-ministro japonês, Fumio Kishida, afirmou que a Coreia do Norte lançou dois mísseis balísticos e classificou como lamentáveis os contínuos lançamentos. Enquanto isso, o Estado-Maior Conjunto da Coreia do Sul informou que pelo menos um míssil balístico foi lançado no mar do Japão a partir de Simpo, onde a Coreia do Norte mantém seus submarinos, bem como equipamentos para testar o lançamento de mísseis balísticos lançados pelo mesmo. Nossas Forças Armadas estão vigiando de perto a situação e mantendo uma postura de preparação em estreita colaboração com os Estados Unidos para nos prepararmos para possíveis lançamentos adicionais, declararam os militares da Coreia do Sul em um comunicado citado pela Reuters. O lançamento ocorreu no momento em que os chefes de inteligência dos Estados Unidos, da Coreia do Sul e do Japão pretendiam se reunir em Seul para discutir o enfrentamento da Coreia do Norte, entre outros assuntos. Anteriormente, a Coreia do Norte testou um novo tipo de míssil antiaéreo, que foi realizado no contexto das tensões na península, agravadas pelas manobras conjuntas dos Estados Unidos e Coreia do Sul. Drones atacaram base dos Estados Unidos. De acordo com relatos locais, até 5 drones estavam envolvidos no ataque à guarnição norte-americana em Al-Taf, incluindo pelo menos um drone suicida. O bombardeio realizado pelos drones teve como alvo a base militar de Al-Taf, localizada dentro da área de 55 quilômetros sob o controle da coalizão internacional, perto da fronteira da Síria com o Iraque e a Jordânia. O ataque de drones à base conjunta britânica-americana no sudeste da Síria foi evacuada pouco antes do ataque, não havendo relatos de vítimas. Não se sabe ainda quem é o responsável pelo ataque, mas um porta-voz do Comando Central dos Estados Unidos disse à Sky News Arábia que as avaliações iniciais sugeriam que milícias apoiadas pelo Irã haviam atacado a base. No entanto, o porta-voz indica que mísseis, não drones, foram usados. A base é mantida por tropas norte-americanas desde o início de 2016, quando ela foi usada para treinar os chamados rebeldes moderados do governo sírio do presidente Bashar al-Assad. Se gostou do vídeo, deixe seu like, ele é muito importante para o crescimento do canal. Inscreva-se e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. E vida longa ao Giro Militar!